Olá, muito boa tarde para você que assiste o canal Os Construtores aqui no YouTube. Canal esse que mostra para você as nossas obras do início, desde a limpeza do terreno até o final, até aquele último brilho que a gente dá para entregar para o nosso cliente. E você acompanha essa história, essa série, todas as etapas aqui em nosso canal, se inscrevendo, né, fazendo parte dessa família. E, como de praxe, peço gentilmente para que você se inscreva em nosso canal, acione o sininho para receber as notificações, curta, compartilhe e que tudo isso retorne em formas de saúde, felicidade e os melhores sentimentos para vocês, tá bom? Então hoje nós vamos mostrar para vocês o andamento do nosso projeto número 10. Casa de 5 metros de frente por 30 de fundos, né? Casa de 85 metros em terreno de 5 de frente por 30 de fundos. O que que aconteceu de lá para cá, hein? Como que tá ficando? Aqui nós já iniciamos a fase do acabamento, o Danilo já tá fazendo o acabamento e eu vou mostrar para vocês. Parte de alvenaria, toda essa parte de gesso já foi finalizada. Então convido você agora a acompanhar essa visita e ficar com a gente até o final do vídeo, tá bom? Então chegando agora, entrando aqui pela fachada principal, a gente já vê que no último vídeo eu fiz uma cobrança, né, pro seu Gilvan terminar ali o reboco, ó, do beiral, e ele veio e terminou. Na verdade, o tempo não tava ajudando muito, né? Então já tá pronto lá, ó, o beiral que ficou sem fazer o requadramento, agora já tá requadrado. E nós temos aí os efeitos decorativos também, que o Maciel e eu já escolhemos umas cores. Então, veja agora quais cores que nós escolhemos. Esse marrom mais escuro que você vê aí na tela. Seria para fazer a pintura desse acabamento, desse detalhe aqui, ó, desses três frisos aqui da fachada. E essa segunda cor, que é antílope, é a primeira, não vou lembrar o nome agora, mas a segunda é antílope, a gente pretende fazer a pintura da casa. Eu acho que a combinação dessas duas cores vão deixar ela bem moderna, né? Então esse é o nosso objetivo, deixar a casa moderna. Casa assim, com uma planta bacana, com aproveitamento legal, com um pé direito elevado, né? De 4 metros e 70 de altura. Vamos entrando aqui para vocês verem, ó. A vidraça que vai ter aqui também, a porta acima da medida tradicional. E ó, já tem protetor de piso, porque o Danilo já fez toda a instalação do porcelanato Elizabeth 84x84 aqui na sala. Então para a gente proteger, a gente vem de fora, sempre vem com uma pedrinha, vem com areia e pode riscar aqui o porcelanato. É impossível não riscar, é claro que em algum momento ele vai ter um risquinho, seja na hora da montagem do móvel, ou seja depois que a gente tirou a proteção e vai fazer pintura, alguma coisa, mas pelo menos em grande parte do tempo ele fica protegido aí, beleza? Parte de cima aqui, ó, também já tinha mostrado para vocês o rebaixo com os rasgos. O pintor ainda não começou, o Thiago, né? Era para ter começado essa semana, mas infelizmente por conta de algumas situações ele não pôde iniciar essa semana, então ficou para a próxima semana a aplicação da massa corrida no teto, nas paredes, e a gente está esperando ele aí para começar. E na verdade ele vai começar pela projetada, pela textura projetada na parte externa. Aí já fica toda a parte externa pronta e já vem aplicando massa nos tetos, aplicando massa nas paredes, fazendo lixamento e vai devagar aparecendo. Outra coisa importante, vamos lá, Maciel pensou, deu uma sugestão da gente colocar esse tijolinho que a gente colocou no banheiro, que vocês vão ver daqui a pouco, nessa parede. Eu acho que ele vai ficar bem legal mesmo, aqui vai dar um destaque nesse balcão aqui da cozinha, que vai receber a pedra de mármore
Verde Ubatuba, né? E vai ter um destaque do tijolinho que a gente vai fazer decorativo aqui nessa parede aqui da cozinha, da divisão da cozinha. Aqui na cozinha, ó, já tem porcelanato também, ó. Já tá tudo bacana, tudo instaladinho, bonitinho, polidinho. Aqui ainda não colocou o papel. O pessoal me pergunta muito onde a gente compra esse papel de proteção. Então, esse aqui se chama papel craft. Para você que é da região, você pode procurar lá na Perulândia, que é um ferro velho na cidade de Hortolândia. Você coloca no Google aí, Perulândia, você já vai ter o telefone, você liga lá e se informa como é vendido por quilo. E se tem disponível o papel craft. Aqui no teto da sala de jantar e da cozinha, o Maciel já fez a perfuração do plafon e aqui também do paflon. E já fez a divisão aqui dos pendentes que a gente vai colocar aqui na direção do balcão, beleza? E nesse meio tempo também, a gente foi lá no Obra Já e comprou, ó, todos os kits de tomada, interruptor, e já tá fazendo as ligações aqui, ó, já tá... A fiação já estava pronta, aí o Maciel veio fazendo já as ligações e deixando tudo prontinho para finalizar o quanto antes. Ó, já tem, onde tem essa parte, essas vermelhas aqui, é 220 e as brancas são 110. Então na cozinha a gente deixa, ó, 220, 220, as duas opções, 110, 220, 110, 220. Aqui embaixo também, ó, para forno 220. Aqui no balcão também vai ter duas opções de uso, 110, 220, aqui mais uma. Então hoje em dia, aqui na nossa região não se costuma usar eletrônico, eletrodoméstico nessa voltagem. Mas aqui é possível, porque em grande parte de onde recebe eletrodoméstico grande, ó, tem 110, 220. Beleza? Outra coisa legal de se falar, registro, né? A gente sempre deixa registro não na parte superior, sempre na parte inferior para ficar escondido, né? E não ter aquele registro aparente na parede, então é interessante. Aqui já também deixando tudo preparado ali, o ponto do gás, o botijão fica no corredor na parte de fora e tem todo o sistema aí de rede de gás passando na parte de baixo. Não tem mais aí parte elétrica. Hoje o Danilo está fazendo acabamento e terminando de colocar rodapé. E o Maciel está seguindo firme nos trabalhos. Dá um joinha aí, pelo menos, né? Aí, dá um joinha. O Danilo está fazendo o acabamento aqui, os rodapés. E o Maciel está ali, ó, fazendo elétrica. Já a gente chega perto dele lá. Primeiro banheiro social. Eu gostei bastante, hein? Eu gosto dessa coisa mais clara, mais clean. E a gente colocou esse porcelanato polido, ó, nas duas paredes, todas as paredes, na verdade. E o tijolinho da Eliane lá no fundo, ó. Esse é o mesmo tijolinho que a gente vai colocar no balcão. Então vai ficar bacana também, porque a pedra é preta. Ele vai ser um destaque ali a mais, um efeito decorativo bem bacana. Então já tá aí, já tem fiação lá do chuveiro, fio 6, bonitinho. Aqui o Ney já fez também o rebaixo, agora só falta o Maciel fazer a divisão aqui para fazer a perfuração dos spots, do plafon que vai ficar aqui no banheiro. Ponto para o vaso sanitário, ponto para a ducha higiênica, ponto de água para o lavatório, para a torneira de lavatório, registro para fazer a ligação do chuveiro, registro aqui para fazer manutenção, tudo certinho aqui, tá bom? E esse já está rejuntado, ó. O Danilo já fez o rejunte aqui, essas peças das laterais, já fez o rejunte do chão e já fez a proteção aqui na parte do chão também, beleza? Os batentes aqui também, aqui ainda vai guarnição, né, nessa parte... Essa parte aqui, lateral do batente. Vamos pular para o quarto. Pulando para o quarto, tem bastante argamassa aqui ainda para fazer a projetada e para terminar a aplicação do piso aí no quintal, na garagem, parte externa. Então,
está aqui ainda toda a argamassa. Aqui também já tem a furação lá do plafon. Marcel já também passou toda a fiação onde vamos colocar aqui as tomadas. O Danilo já fez o assentamento do porcelanato e dos rodapés, ó. Lembrando que os rodapés que a gente usa é de 15 centímetros de altura, tudo alinhadinho, tudo com 45 graus, bacaninha como tem que ser. Ponto que o ar-condicionado tá ali, então infraestrutura tem, não precisa ter quebradeira. O cliente que adquirir esse imóvel vai poder instalar o equipamento de ar-condicionado aí sem quebradeira. Já tem a infraestrutura aí pronta, os 3 quartos, tá bom? Aqui também uma coisa bem interessante que o Maciel montou, que é uma ideia que eu gostei bastante. Então, é uma ligação, são 3 ligações paralelas. Então, por exemplo, eu tô aqui nesse quarto, né, ó. Aqui eu tô na porta do primeiro quarto, tem o segundo quarto, que é esse, e o terceiro lá no final. Então, se eu sair aqui da frente do primeiro quarto, eu acendo a luz do corredor. A pessoa vai dormir no último quarto, né? Pode apagar lá na ponta. Quem sai desse quarto, que é o segundo quarto, ó, pode acender ou apagar a luz aqui. Então, ela é paralela em série. Então, tem essa ligação, a segunda ligação na direção de quem sai do segundo quarto e para quem começa o corredor. Olha que bacana. Então, tudo isso ele pensou para a comodidade do morador. Então, eu saio daqui do primeiro, vou entrar no corredor, acendo, vou entrar no meu quarto, que é o primeiro, apago aqui. Vou entrar no segundo, apago lá. Vou entrar no suíte, no último suíte, apago lá. Então, ó, tudo isso pensando na comodidade e pensando em quem comprar o imóvel, certo? Vamos agora no segundo quarto também, ó, já fez o acabamento, tá protegido para não riscar o porcelanato, já tem aí o rodapé de 15 centímetros de altura, nós também já recebemos os vasos, ó, que nós vamos instalar nos 2 banheiros, que são esses kits aqui da Insepa Avant, que vem, ó, bacia com a caixa acoplada, já vem o assento, já vem os parafusos de fixação, um anel de vedação inflexível. Então, hoje em dia tá valendo mais a pena se adquirir os kits para fazer a instalação aí nos imóveis. Aqui já também deixou tudo requadradinho para receber depois da casa esquadria as esquadrias pretas que nós já adquirimos. Ali já tem também o ponto de ar-condicionado para fazer a ligação aí de um equipamento. Aqui acho que um de 7.500 a 9.000, porque o espaço ele é bem compacto, né? Então tá aí. Acho que nesses quartos ainda vão ter, deixa eu fazer, nos quartos também vai ter spot ou não? Ou só a luminária central? Só a luminária central, tem spot aqui, ó, no suíte do casal. Então aqui ele já fez um efeito decorativo, ó, já começa um caminho com spot, contornando todo o cômodo, 2 luminárias centrais, fica bem bacana à noite aceso, dá um destaque bem legal. E o último banheiro aí, ó, então eu tinha mostrado para vocês, não estava rejuntado. Daí o Danilo rejuntou toda essa parte do chão e já fez a proteção aí com protetor de piso Craft. E ainda não rejuntou as paredes, mas ó, olha o brilho. Para quem gosta de brilho, eu sou suspeito de falar que eu gosto do porcelanato polido brilhante. Mas também o acetinado, o acabamento fosco fica bem legal. Aí como ficou, os tijolinhos aqui também dá falta fazer o rejuntamento. Já tá aqui, ó, esquadrejado para receber maxiar. Olhando aqui, ó, do fundo do banheiro, aqui ainda também vão os acabamentos, as guarnições do batente. Tá ficando legal. Falta também fazer só aqui as medições de centralização e as perfurações dos spots dos plafons. Certo? Ligação elétrica também já tá fazendo. As caixas de passagem que deixa também, ó, aqui na entrada dos quartos. E nesse aqui também, ó, já foi feito todo o assentamento do porcelanato, já colocou o rodapé. Aí o Danilo deixa para pôr por último essas partes mais próximas da porta, né? Depois que tá tudo pronto, ó, para acabar bem juntinho aqui da guarnição. Então essas peças assim perto de porta fica por último, para colocar por último.
Maciel está fazendo a ligação elétrica aqui, ó, já instalando algumas tomadas, já deixando tudo pronto essa parte elétrica. E aí, ó, firme e forte na luta. Vamos lá pro quintal? Vamos ver o quintal? Vamos. Chegando aqui no quintal, nós não fomos ainda buscar grama, mas nós vamos fazer um gramado aqui no fundo, né? Colocar umas plantinhas aqui para ficar mais agradável, né? O espaço. Aqui também vai ter o piso polido, porcelanato polido nessa parte da calçada. Também tem tomada aqui na parte externa, ó. É importante, de repente, você quer ligar uma VAP, você quer ligar uma máquina. Às vezes você quer colocar, sei lá, uma churrasqueira elétrica aqui fora. Você pode, você quer colocar um... Enfim, tantas coisas e de repente não tem uma tomada na parte externa. Não, aqui tem, ó. Tá pensado nisso. Tem também um ponto de torneira. Pode colocar uma torneira aqui para fazer, para molhar o jardim. Colocar uma mangueira, alguma coisa para molhar o jardim. Daí você não precisa trazer a mangueira lá da frente. E aqui também é onde foi feito o reboco e vai receber toda a textura projetada, né? Então aqui ainda tá somente no reboco. E assim que o Thiago voltar, ele já vai fazer aí a aplicação da textura projetada. E não é só lá que tem o ponto de tomada, viu? Tem um ponto de tomada aqui também no meio do corredor, ó. E tem mais um ali na frente. Então facilita aí para ligar uma máquina de pressão, uma lavadora, né? Para lavar o quintal. Facilita bastante. Aqui também o ponto que eu já mostrei que é do gás encanado, então o botijão fica aqui nesse cantinho, dá para colocar um mármore, dá para colocar uma portinha, dá para fazer um armário aqui, ó, com uma pedra de mármore fora e com porta na frente para guardar objetos, guardar... É uma dispensa, né? Como se fosse uma dispensa. Então tem um espaço aqui bem bacana que também dá para fazer isso. Certo? E tá tudo limpo aqui. Que logo já começa a fazer aí o assentamento do porcelanato aqui na parte externa. Ó, Danilo também, o Maciel deixou um ponto de tomada aqui, mais perto da área de serviço. E nós estamos na área de serviço agora. Então aí, ó, esse foi o andamento do projeto nesses últimos dias. Tá ficando assim, tá ficando bacana. As telhas, não sei se eu tinha mostrado no último vídeo, as telhas translúcidas, para não ter tanta, para não ficar tão escura essa parte de dentro aqui do banheiro, do quarto. Então colocamos as telhas translúcidas. Aqui ainda falta a instalação de uma calha que o Carlos vai fazer. Já levou também todas as calhas para fazer a pintura eletrostática, né? Preta também. E é isso aí. Estamos nesse pé. Então acho que do último vídeo para esse nós já tivemos uma evolução interessante do projeto. E eu convido sempre você a acompanhar todos os projetos que a gente vai colocando aqui no canal, tá bom? De acordo com o andamento, de acordo com a nossa disponibilidade, nosso tempo, a gente vai gravando o vídeo e vai colocando para vocês aí, certo? Eu agradeço imensamente a cada um que acompanhou esse vídeo até o final e vamos que vamos, bora trabalhar, bora produzir. Tchau, tchau, um grande abraço, até o próximo.